e cultura gastronómica. Bem-vindos ao primeiro mercado de Lisboa, que foi aqui a nossa freguesia de Zona que foi fundada. Estou aqui para mostrar o nosso trabalho em conjunto com a Associação de Unidade de Prestadores, que com certeza vai ser muito profícuo, não só para todos os visitantes, como para os nossos moradores. E este é o que vamos ter aqui com a Unidade de Prestadores e que vai permitir manter a sua raiz de ligação para o mercado. Já não propriamente para a venda de produtos, mas para a celebração de tudo aquilo que tem a ver com a nossa gastronomia. E isso é uma riqueza patrimonial imensa que vale a pena valorizar, vale a pena apostar, quer do ponto de vista turístico, quer do ponto de vista económico em si próprio. Hoje, cada vez mais, as cidades têm que se diferenciar e diferenciar-se também pelo gosto e pelos sabores. E esse tratamento e esse investimento que tem de ser feito no património gastronómico que nos ajudará certamente a afirmar-nos também como uma cidade de bem. Por isso, queria basicamente agradecer à Unidade dos Sabores este projeto, por vocês que esteve e desejar as maiores felicidades para este projeto. Muito obrigado. Sempre mostras de produtos portugueses e, portanto, este pode ser o sítio de Lisboa, o verdadeiro centro de artes culinárias. Tenho grande esperança neste projeto, acreditamos profundamente que vai ser um sucesso, assim seja. Esta exposição, que é uma exposição que eu não podia deixar de ser, é uma exposição de alfaces, porque é o primeiro dos mercados que, no conjunto de arranjos que nós vamos fazer nos outros mercados, é o primeiro de todos. Foi o primeiro a existir e foi o primeiro a ter um projeto de futuro. Para o ano vamos ter uma Ribeira Nova, vamos ter um Cantorico novo, vamos ter Arroios novo, vamos ter Alvalade pintado, Benfica pintado, o Chapadão está em obra. Eu acho que 2012 vai ser os anos mercados. Mas é muito bom que este seja o primeiro. E eu faço um brinde da minha brindade com o sumo de alface. Boa sorte, cuidado dos sabores e o mercado Santa Clara. Traga até nós
Muito obrigada, espero por todos sempre. Thank you.